pessoal, começa agora o Vivas. E no programa de hoje vamos falar sobre uma conexão milenar. Um esporte que traz a incrível relação entre o homem e o cavalo. O hipismo. E a nossa anfitriã nessa nova experiência é modelo, personal e traz a paixão pelos animais desde pequena. Andressa Costa. Oi, Andressa. Fico muito feliz de ter você aqui com a gente hoje. E eu sei que você é modelo há mais de 15 anos. Como é que começou a sua relação com o cavalo, com o esporte? Eu sempre tive uma conexão com o cavalo, desde pequena. Quando minha carreira de modelo começou, viajando pelo mundo, eu tipo que não tive a oportunidade, né? Porque quando você trabalha de modelo em cidades grandes e tudo, então não tem esse contato com a natureza, de ficar no estábulo, né? Então, foi difícil encontrar um lugar que eu me sentia à vontade e que eu podia montar cavalo com mais frequência. Você voltou a praticar aqui no Hamptons, Nova York. Exatamente. Tem 4 anos, é exato. Isso? Acabou se encontrando com... Porque existem 8 tipos de equitação, né? Salto, entre várias. Exato. Qual que você gosta mais de fazer, de praticar hoje? Aonde eu tô agora, no momento, é Hunter. Que é tipo salto, mas um salto mais relaxado, assim. É o estilo dessa área. E pra quem procura o esporte como um objetivo físico? O que trabalha? Que músculos a gente vai trabalhar hoje? Então, muita gente pensa que andar a cavalo, você não trabalha nada, né? É o cavalo que trabalha. Errado. Você trabalha muitos músculos, porque, por sinal, você tem que ter uma postura correta, né? Você tem que ter um centro de equilíbrio. Então, você está trabalhando toda a musculatura do seu abdômen, né? Porque se você está assim, sentada, você não está trabalhando nada. Mas quando você levanta e tem a postura correta, você já está trabalhando os músculos ao redor do seu abdômen e as suas costas também. E além disso, com o movimento do cavalo, você trabalha a perna, que é incrível. Tipo, às vezes minha perna, tipo, tá assim super, super dolorida. E você pensa, ah, não trabalhei muito com cavalo, mas no dia seguinte dói a perna, com certeza. Quais são os benefícios que você acredita para a mente, de quem pratica o esporte? Nossa, para a mente é incrível, é bem incrível, assim, porque você aprende tanto com o cavalo, é um ser vivo, né? Então, tipo, você tem essa conexão, essa troca de energia com o cavalo. Então, eu acho que, assim, para mim, pessoalmente, foi a paciência, né? Porque você não pode, tipo assim, faz isso que eu quero agora. Às vezes o cavalo, tipo, não é hoje. E não para por aí. Semana que vem a gente volta com a segunda parte do episódio sobre hipismo e a minha primeira aula.